As the sun was rising on the 4th of April, days and weeks and years have been bypassing. I was stuck in this, not being too faithful. So young and dumb, I never learned it. Mama told me you should never play with the heart. Maybe I should told you. Bom, censuradas, hoje é o nosso segundo dia de passeio e nós viemos conhecer um dos segredos do Atacama, que são as lagoas escondidas de Baltinache. São 7 lagoas, assim como essa, de 3 a 30 metros de diâmetro, e elas são tão salgadas, mas tão salgadas, que você, quando entra nela, você flutua naturalmente, ao invés de mergulhar e tudo mais. Então, tem muita gente que posta foto na internet lendo livro nela, ou com algum mapa, e a gente vai tentar tirar essa foto também. A gente vai caminhar até a última, que é a que dá pra tomar banho, depois voltar pra essa, que é a primeira, e também pode tomar banho. Nas outras é só pra olhar mesmo, porque tem muito sal e fica um pouco perigoso. Agora vamos lá e depois a gente conversa mais. But I am so, so dumb with our path. Pode ser meio perigoso você tomar banho lá por muito tempo ou não tomar os cuidados necessários. Tipo, você precisa passar muito protetor, você precisa tomar muita água. Você tem que levar um pouco de água também para passar no corpo, porque você sai cheia de sal no corpo. Então, você também não pode mergulhar. É bom não molhar o cabelo, não deixar a água vir pro seu rosto, principalmente no olho. E assim, se você tiver com algum machucado, vai arder. Mas não tem jeito. Mas assim, a gente tava muito preocupada com isso, tava preocupada com arder alguma coisa, com se queimar do sal, mas foi tudo tranquilo. A água é 15 graus Celsius, ou seja, é bem fria, mas quando a gente entrou, não tava tão fria assim. Tá, inclusive, pra quem for do Rio, tá melhor do que no Rio, viu? E a gente saiu, não ficou com frio, lá tem ducha também pra você tirar todo o sal. E foi muito bom, é um passeio que ele é meio secreto, poucas empresas fazem porque ele é meio novo. Então tem poucos anos que estão fazendo ele, e a gente fez e vale muito a pena, foi ótimo. E aqui atrás de mim a gente parou no meio do deserto mesmo, no meio do nada. Aqui atrás tem duas cordilheiras, a do Cordilheira do Sal, que fica bem próximo lá das lagunas que a gente foi. Atrás tem a dos Andes e ainda tem essa aqui do outro lado. A gente está no meio de três cordilheiras e o nosso passeio ainda não acabou por aqui, esse tour das lagunas. A gente também vai tomar um coquetel, olhando o deserto, a gente vai... Enfim, vamos passear pelo deserto e vocês vêm junto.
passeio, essa é a penúltima parada. E a gente veio aqui nesse monumento que foi feito pelos povos atacameños, que é exatamente isso aqui. Nosso passeio de hoje termina por aqui, quer dizer, de hoje não, esse passeio, mais tarde a gente tem outro, que é o tour astronômico, e aqui a gente tá vendo o pôr do sol, que no caso é umas 8 da noite, ali o sol tá se pondo, e a gente fica aqui livre com o nosso coquetel pra decidir de onde a gente quer ver, então tem gente vendo lá de cima, tem gente vendo lá do outro lado, tem gente lá longe. Vamos decidir qual é o nosso hotspot para finalizar o dia bem.